vídeo de vlog, esses vídeos mais íntimos, vocês no meu dia a dia. E eu vou confessar que também tava com muita saudade. Então, vamos aí tomar esse café comigo, juntinhas, e mostrar um pouquinho da minha manhã. Então, eu vou trazer vocês para ficarem comigo essa manhã, tomar um café comigo. Vou me preparar já para gravar alguns conteúdos hoje. E é claro, né, que eu vou trazer o quê? Vocês comigo. E eu já tô o quê? Já vou o quê, né? Tomar café. Eu arrumei a mesa, tudo por aqui. Vou tomar um cafezinho. Esse é aquele momento que, né, vocês sabem que eu amo. E eu ainda, um detalhe, né, eu ainda tô sem as banquetas, tô sem o sofá ainda. Gente, olha, coisas de casa é uma coisa que não acaba. Sempre, né, a gente vai tendo que comprar coisas. E eu ainda tô sem. Então, eu trouxe essas cadeiras que é aquela área gourmet, ainda está aqui. Então, tomando meu cafezinho, vocês sabem que no meu café é o momento, né, que eu já planejo todo o meu dia, o que eu vou fazer. E aí também, né, fico por aqui tomando. Gente, a parte da manhã, vocês sabem que é o meu dia é o horário predileto do meu dia, que é aquele momento que eu paro, eu amo o momento de café. Então, é aquele momento mesmo, o meu momento, sabe, o momento de ficar em paz, tranquila. E aí, normalmente, eu tô com o celular nessa hora também, vendo, né, as novidades, olhando os conteúdos, tudo. Então, é uma coisa que me ajuda pra me ter mais ideias, tudo isso. E aí, vocês sabem que aí, às vezes, eu faço uns videozinhos também. Mas é um momento onde mesmo eu fico mais tranquila, é um momento que eu quero ficar tranquila. O meu notebook, essa semana toda, tá ficando aqui em cima. Porque normalmente eu tô conectando ele, não sei se dá pra ver onde vocês estão. Eu já deixo conectado aqui na caixinha de música. E aí eu já deixo ligado, gente, no último volume já. E aí eu saio limpando a casa, organizando tudo. E hoje eu não precisa fazer nada, porque tá bem organizadinha, já tá tudo certo. Então eu consigo, quando é no final de semana, que hoje é sábado, quando é no final de semana e durante a semana a minha casa já fica limpa, então no final de semana eu não preciso fazer, não preciso acordar cedo pra fazer faxina, limpar essas coisas. O máximo, né, é uma louça que às vezes tem que lavar porque eu sujo na sexta. Mas aí eu tenho mais tempo pra gravar os conteúdos, pra me planejar. E, né, pra dar tempo da gente, né, sair um pouquinho também. Mas vocês sabem que esse é o momento mais gostoso do meu dia a dia. Essa é a hora que eu vou
estúdio, vou pensar, né, nos conteúdos, que, né, no café da manhã eu já pensei em vários. Vou desligar a luz do banheiro. Ah, pensei que tinha a luz do banheiro ligada. E aí é a hora, como no café eu já vou pensando nos conteúdos e tudo, então depois eu vou pro estúdio, vou colocando, né, como se eu estivesse tirando do papel. Então, ó, aqui eu tô deixando o note. Então, às vezes, aí aqui eu já coloco uma musiquinha na minha caixinha. E depois aqui eu tô editando mais os vídeos aqui, inclusive, do que lá no estúdio. Mas aí, ó, tudo limpinho, organizadinho. Aqui no quarto também, ó, bem, né? Não precisa fazer nada. E aí, então, essa é a hora que eu já vejo o que eu vou gravar, né? Qual look eu vou usar. Tá vendo que tá tudo bem organizadinho também. E aí aqui já no estúdio, né, já é onde eu vou movimentar as coisas. Ainda vou colocar minha plantinha que fica ali em cima, que eu tiro ela na semana, porque aquela de verdade é que fica ali. E aí agora é o momento que eu vou pegar minhas coisas, vou ver os meus conteúdos, vou ver o que eu vou fazer certinho. E aí eu tiro realmente do papel agora as coisas pra poder gravar pra vocês. E é tão gostoso esse momento, sabe? Porque aí eu sento aqui, fico aqui no estúdio e fico vendo, pensando, tendo várias ideias pra poder gravar pra vocês os conteúdos, tudo isso. Gente, tá surreal. Porque eu tô conseguindo fazer no meu tempo, sabe? Mas bem tranquila. E eu tô conseguindo, né, fazer... melhores os conteúdos também, com uma boa qualidade pra vocês. Então, com isso eu fico, né, é claro, muito feliz. E aí, a maioria das minhas manhãs de final de semana tá sendo assim, né? Porque querendo ou não, no final de semana... Deixa eu pegar o tripé. Porque como eu ainda não comprei a minha câmera de vlog, essa daqui, ela pesa um pouquinho, né? Vocês sabem que eu já falei. Deixa eu pegar aqui o tripé. Porque aí eu consigo colocar vocês lá e a gente... começa a conversar mais um pouquinho, porque a minha mão acaba, né, doendo. Acabei de acordar, né? Então, não tô lá com essa disposição toda de ficar segurando a câmera ainda não. Deixa eu colocar vocês aqui, peraí. E aí, o que eu vou tendo... Até uns esmaltes que eu queria fazer. Então, o que eu vou tendo, né, das minhas ideias, aí eu vou... Sento aqui de frente, né, porque vocês sabem que aqui na frente do estúdio é onde vai ficar a minha área gourmet pra gente fazer um churrasquinho... Vou fazer festinha, vocês sabem que eu amo, né? Sempre fazer essas coisinhas em casa, eu adoro decoração, montar mesa. E aí eu fico aqui olhando pro solzinho, pro céu, tá bem de frente. É porque ainda não tá tão bonitinho a parte de fora. Então quando tiver, eu vou mostrar exatamente a visão que eu tenho daqui pra vocês olhando. E o quanto que é gostoso. E principalmente hoje, que o dia tá bem gostoso, sabe, gente? Sério, de verdade, eu vou... O céu tá muito lindo. E aí eu fico olhando. Às vezes eu trago, né, o café pra cá, no domingo. Deixo aqui a xícara e fico apreciando esse momento, sabe? Porque Deus é muito grandioso, sabe? E aí é quando eu começo a refletir também. Então tem muito isso de eu vir pra cá e ficar, né, planejando a minha semana, planejando meus conteúdos pra vocês. E também já ter uma reflexão da vida, assim, ficar pensando, vocês sabem que eu adoro isso, né? Ficar pensando tudo. E eu acho que isso é muito bom, a gente parar, né, um tempo pra se planejar, pra agradecer principalmente. Tá sempre agradecendo, né, a Deus por tudo, sendo grato, eu sempre falo pra vocês que isso é essencial. E aí eu pego aqui meu caderninho, aí lá tem todos os meus planejamentos de cada semana. É claro que nem tudo... sai, né, às vezes algumas coisas sempre saem, fogem do nosso controle, a gente não tem controle sobre tudo, e tá tudo bem, eu sempre falo pra vocês, tá tudo bem, e que bom que a gente não tem um controle sobre tudo, né, que às vezes a gente planeja de um jeito, mas pode acontecer uma maneira melhor ainda do que aquela que você tinha planejado, então, não pense pelo lado negativo, tipo, que bom que nem tudo acontece só como a gente quer. E aí eu fico aqui, então, aí eu vejo... quais são os vídeos que eu tenho que gravar pra hoje, quais são as ideias que, né, eu tive pra gravar pra essa semana. E aí eu vou aqui, gente, coloco tudo, vejo o que eu já tinha anotado durante, no decorrer da semana, do que eu já pensava em fazer. E aí eu vou olhando, aí vejo também do Instagram, tudo, e aí eu vou anotando.
E aí eu vou vendo tudo que preciso, sabe? E aí, essas normalmente são as minhas manhãs de sábado, que é as minhas melhores, assim, é o tempo que eu tenho mais, e aí eu consigo até aproveitar e descansar mais ainda, porque eu sei que, né, amanhã é domingo, então não vou trabalhar, então eu sei que eu vou poder descansar mais um pouco. Então o melhor dia pra mim é sábado, porque na semana eu sempre acordo cedo, 5 da manhã, eu chego sempre depois das 8. Então, assim, na semana, se eu for deixar pra gravar alguma coisa, tem que ser algo muito certinho, já que já esteja tudo certo, que é só chegar e gravar. Ou vlog, né? Que aí eu mostro, pego a câmera e já saio, né, gravando tudo pra vocês. Mas é difícil porque eu já chego mais cansada. Então, o que eu mais faço é edição. Então, na semana eu consigo fazer uma edição e se eu não estiver muito cansada. Mas os meus melhores dias são, né, sábado, porque eu consigo me planejar muito bem. E no outro dia, domingo, que eu também consigo aproveitar minhas manhãs, calma, e planejar tudo, né, com muita calma. E aí, normalmente, gente, tá sendo essas. As minhas manhãs, assim, sabe? De final de semana. E fazia tanto tempo que eu não mostrava, que eu não gravava pra vocês. E eu sei que vocês gostam de ficar tão juntinhos comigo nessa intimidade, assim. Que aí eu decidi mostrar, então, mais um pouquinho pra vocês não ficarem com saudade. Mas vai voltar os vlogs em breve. Em breve a gente vai ter muitos outros vídeos. E aí eu queria falar pra vocês ficarem aí juntinhos de mim. Se você ainda não é inscrito, gente, corre, se inscreve. Vocês sabem que isso me ajuda muito. Além de vocês irem lá correr, me seguir no Instagram, que, né, é o novo, que é @luprado_cunha_oficial, com dois L's, porque com um L já tinha. Então, com dois L's no final. E é isso, pessoal. Tô muito feliz, sabe? Eu gosto muito de estar mostrando pra vocês, assim, a realidade mesmo, sabe? Do que eu tô vivenciando. Isso é muito gostoso para vocês pararem, refletirem também e colocarem isso na vida de vocês também, sabe? O quanto é bom a gente mesmo trazer coisas boas pro nosso dia a dia. Eu acho que as nossas manhãs é boa se a gente fazer com que elas sejam boas. O nosso dia vai ser bom se a gente fazer com que ele, sabe, seja bom. Então, tudo depende da gente. Então, eu queria, né, deixar essa frase aí no finalzinho pra vocês, agradecer por vocês estarem sempre aqui comigo. E um grande beijo da Lu. Agora eu vou aqui, né, começar a gravar os vídeos pra vocês, vou montar toda a minha semana. Mas não esquece de deixar aí o curtir, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!